Pessoal, copie essa, mais uma vez, pegue o caderno, certo? A caneta, copie essa questão e vamos responder a prova. Espero que hoje não tenhamos aqueles convidados indesejados não apareçam, né?
Copiado, pessoal. Aguardando. Vamos lá, pessoal. Mais alguém copiando? Então, pessoal, os habitantes de regiões áridas percebem que os lagos de água salgada têm menor tendência para secar. Os lagos de água doce. Explica a afirmação acima, levando em consideração as propriedades coligativas das substâncias envolvidas. O que é que vocês entenderam aí nessa questão, pessoal? Raíssa, você fez a prova e conseguiu resolver as questões da prova? O que é que tem de diferente no lago de água salgada em relação ao lago de água doce? Então, a diferença entre os dois é a presença de sal. Então, a presença Ó, adição absoluta não volátil. Diminui a pressão máxima de vapor
aumentando a temperatura de ebulição. Aí você fica com o ligado ativo. Damos o nome. Ebulioscopia ou ebuliometria. Isso mesmo. Aí, pessoal, entenderam? Copiado, pessoal. Certo, estou aguardando. Alguém acertou essa questão na prova?
Passar para a segunda, então. Copia aí, por favor.
Valeu, pessoal. Vamos terminar, avisa aí, por favor.
Tem mais alguém copiando? Então vamos lá, pessoal. A figura a seguir mostra dois conjuntos com dois bets, A e B, e com soluções aquosas do mesmo soluto não volátil, porém de concentrações diferentes, ou seja, uma maior do que a outra. Os bets estão colocados em um recipiente fechado. Após algum tempo, o sistema atinge o equilíbrio do sistema final e observa-se que o nível da solução contida no bet A aumentou e o nível da solução contida no bet B diminuiu. Levando em consideração as observações feitas acima, a pressão de vapor do back A é maior ou menor ou igual à do back B? Explique o seu raciocínio. Então, pessoal, a do back A é menor. Pois a concentração é maior fazendo com que o volume aumente. Qual delas, ao comparar as duas soluções aquosas A e B na situação inicial, qual deverá apresentar maior ponto de ebulição? A que apresenta maior ponto de ebulição é a A, pois por ter maior concentração, vai ter menor pressão máxima de vapor. Aumentando a sua temperatura de ebulição. Tá aí as respostas, pessoal. Entenderam?
Posso passar para a terceira, pessoal? Certo. Ok. Aí, pessoal, copinha aí, por favor.
Então, vamos esperar só agora. Raíssa, Raíssa, terminou de copiar? Os demais também têm terminado de copiar? Só mais um instante para os demais terminarem. Então vamos lá, pessoal. Qual é a pressão ao nível do mar, pessoal? 1 atm. Então tem aqui, ó. 1 atm. Estado sólido. A uma temperatura muito baixa, menos 78,5 graus Celsius, há uma passagem do estado líquido diretamente para o estado gasoso. Então,
Porque ele sublima porque há uma pressão de um ATM, ele precisa de uma temperatura de menos 78,5 graus Celsius, ou seja, uma temperatura muito baixa, para que ele possa entrar em ebulição. Certo? Então vamos lá. Por quê? Submetido a uma pressão de 1 m, precisa apenas menos 78,5 graus ao Celsius. Passar para o estado gasoso. E como? A pressão. E a temperatura em 5 graus Celsius. O gelo seco sublima aí, pessoal. Entenderam? Pode copiar, estou aguardando.
Certo, Raquel. Para a próxima questão, então. Vou passar para a próxima questão. Aí, pessoal, copiem aí, por favor. Certo. Vamos aguardar mais uns 2 minutinhos e iremos responder.
Vamos lá, pessoal. Olha, não dê descarga. Não dê descarga, deu descarga, virou gelo. Para minimizar o efeito representado na tira, em alguns países muito frios, as pessoas adicionam à água algumas substâncias não voláteis, como, exemplo, sal de cozinha. Relacione a atitude tomada pelas pessoas com a resolução do problema enfatizado na tirinha. Adição. Absoluto. Não volátil. Temperatura. Equipamento. Aí esse efeito coligativo. Damos o nome de crioscopia ou criometria. Tá certo, Juliana. Não sou eu que aceito, não, mas eu vou passar a sua mensagem para a Luciana agora, viu? Passa essa informação, por favor, Juliana. Aí, eu já falei com o Luciano, viu? Juliana. Ah, certo. Já copiaram, pessoal? Juliana, Luciano mandou como resposta que o horário é de 7 a 7h30 e que ele não pode interferir. Como ele deve ter passado de 7h30, ele só vai poder entrar na próxima aula. Seria 8h40. Tem como avisar isso a ele? Juliana Souza. Ah, ele entrou agora. Ótimo, graças a Deus. Seja bem-vindo, Marcelo. Dormiu demais?
Marcelo ainda está dormindo? Marcelo? Vou passar para a próxima, viu? Copia aí, pessoal, por favor. Raquel, esse assunto é da prova, certo? Então, da segunda unidade é soluções, a gente vai voltar. Eu tô corrigindo a prova que vocês fizeram semana passada, certo? Até porque alguns talvez façam a recuperação paralela. Todo mundo aqui conseguiu enviar a prova? Ótimo.
Ótimo, Raquel. Quando terminar de copiar, me avisem. Certo, Raíssa. Mas alguém terminou?
Já eu respondo. Vou esperar mais alguns minutos para ver se mais alguém já copiou também.
Pessoal, algum aluno não conseguiu enviar o e-mail? Se não conseguiu, me avise que o Luciano pediu para reenviar o e-mail original. Você vai lá no e-mail original e reenvia. Ok? Luciano está precisando saber dos nomes. Da prova, sim. Exatamente, a foto da prova. Dessa prova aí que o senhor está passando. De todas das provas de exatas, de matemática, física e química. Ah, sim, eu consegui. Ótimo. Raquel, é só para reenviar quem não conseguiu. Hoje à tarde, eu vou estar de folga, eu vou estar corrigindo as provas, aí eu vou saber quem conseguiu e quem não conseguiu. Daí eu falo para vocês, perguntando se chegou, vou perguntar se chegou no, no. E se não chegou, vocês enviaram, aí amanhã eu passo para vocês. Ok? Pessoal, vou deixar essa questão para resolver quinta-feira, porque não tem muito tempo. Eu estava aqui conversando com o Luciano a respeito dessa coisa das provas, certo? Então, na quinta-feira, eu resolvo essa questão com calma para que vocês possam entender e continuaremos com o assunto, se der tempo, na quinta mesmo. Se não, na próxima semana, assunto de soluções que a gente já havia começado, né? Antes das provas, que vai ser o assunto do simulado da segunda unidade, ok? Espero que vocês tenham feito boa prova. Boa, velho. Não, assim, Raquel, é porque alguns alunos podem ter enviado e não conseguiam chegar. Então, eu vou saber, eu vou fazer a listinha e vou saber que aluno enviou e quem não enviou, e quem não enviou, entendeu? Aí daí a gente vai saber ao certo. Ao certo quem não conseguiu, certo? Então, pessoal, até amanhã, viu? Continuando, amanhã a gente vai continuar resolvendo as questões de física. Certo? Abraços. E tenha uma ótima terça.